Peggy 7. Ratchet e Clank! Surpresa maravilhosa! O que é que tu queres, Nefarious? Vamos para uma dimensão onde eu ganho sempre! Clank? Onde é que eu estou? Uma Goombax? Quem és tu? Sou Rivet. Vamos dar uma volta. Espera! Tenho de encontrar o meu amigo. Imperador Nefarious está de volta? Sim! Imperador! Clank! O teu Nefarious é muito parecido com o meu. Malvado como ele também. E aquele Lombax? Estou a ir, Clank. Se não obtivermos o dimensionador agora, podemos perder todas as dimensões. Oh, céus.